Pessoal, esse aqui é o Cláudio Rios, meu amigo. Ele tem um programa na Amaral TV, Rios Show. E vamos trazer ele aqui para RSTB TV. Vai dar um alô para vocês aí. Como é que está o programa lá, meu querido? Primeiramente, boa noite a todos. Eu quero, em nome do Libe e do Doni, agradecer a presença de cada um de vocês. Quando ele disse que tinha um sonho, que era apresentar um programa, eu falei, vai em frente, todos os sonhos são possíveis. Só que realizou muito rápido, graças a Deus, né? Isso é importante. Isso é o começo, o sonho não começou hoje, né? Mas assim, estamos estruturando esse sonho, né? O sonho não pode parar. A gente vai encontrar uns parceiros que acreditam na gente, no nosso trabalho, e a gente vai encorpando esse sonho, né? O sonho não pode acabar, o sonho ele não para nunca, né? Com certeza, Liba, eu, graças a Deus, tive o privilégio de estar divulgando você pelo Brasil, através da gravadora Continental, da qual eu faço parte. E a gente até coloca à disposição de todos que querem divulgar um trabalho. Além da Amaral TV, que nós temos um programa cada 15 dias, Rice Show, inclusive está no YouTube, Rice Show, todos os programas do Rice Show estão gravados lá. O Liba com participação duas vezes, juntamente com o Doni, um sucesso. Agradecer ao Max por dar a oportunidade a você e dizer que é importante quando a gente vê uma pessoa que nem você, que vem acreditando num sonho e consegue realizar. Eu quero te parabenizar, a direção dessa emissora que está te dando essa oportunidade e dizer que é apenas um começo e o seu potencial com certeza tende a crescer cada dia mais. Obrigado, com certeza. A gente está sempre lutando, acreditando e sonhando, né? Isso é importante. Vou falar também que você é divulgador. Graças a Deus, eu estive divulgando no Paraná. Não só meu divulgador, mas divulga todas as dúvidas que precisar de divulgação, caminhar. Você está sempre junto e fazendo a divulgação. Muito obrigado, Lee, pela oportunidade. E quem quiser conhecer um pouco o trabalho do Rice Show, só entrar no YouTube, Rice Show Amaral TV. Quem quiser fazer uma nova amizade, eu estou com um projeto de chegar a 1 milhão de amigos. Né? Quem quiser convidar aí, Cláudio Rice no Zap, 984371231 e vamos ser amigos. Quero agradecer um grande amigo meu que teve no meu primeiro programa, o Serjão, o homem do Perrante. Primeiro programa do Rice Show há 3 anos atrás, ele esteve lá comigo e foi um cara que incentivou para que nós começássemos e continuássemos. Muitas pessoas não acreditaram, mas. E você sabe quem veio no meu primeiro programa também? Serjão. Meu primeiro programa é hoje aqui, né? Obrigado a presença, hein? Não só do Serjão, mas de todas as pessoas aqui estão, a minha família está ali, reunida ali. Um saciando essa galinhada aí que rolou agora. E não sei como é que tá essa galinhada, gente. Mas bom apetite a todos, tá bom? Que beleza. O Marcos, obrigado pela presença de vocês aí. Eu quero trazer um abraço para você, que eu falei para ele que eu estaria com você aqui, mandou um forte abraço. Dois grandes apresentadores de TV, lá de Maringá, o Braguito Portinari, falou, Claudio, leva um abraço aí, a gente tá sempre falando no Facebook, aí no WhatsApp, Braguito Portinari, obrigado pelo o carinho de vocês conosco aí no Paraná, tocando a nossa música e divulgando o nosso trabalho aí, eu fico muito feliz, espero que um dia eu possa trazer vocês aqui, tanto quanto ir lá no programa de vocês aí, beleza? Muito feliz. Porque quando vieram para Campinas, eu recepcionei eles. Foi bem, né? Juntamente foi com bem. Você. Vieram para minha casa, ele apoio na sua para São Paulo junto, no seu programa. Foi uma segunda maravilhosa. Abençoado. Ó, hoje estou reencontrando o meu amigo Nino e vão estar prestigiando divulgando também, viu? Já acertamos um divulgado no Paranazão afora, o Nino. Esse acabou que é bonito. O Nino eu convidei, trombamos ontem, encontramos lá no pesqueiro, não está fazendo som. E eu convidei ele, ele falou que vinha, e veio mesmo, tá ali rabiscando a sanfona dele, riscando, né? Eu convidei rabiscando ele não, riscando a sanfona dele. É um gaiteiro arretado, já tá aqui com vocês. Irmão, obrigadão pela oportunidade, hein? É nóis, Riz. Boa sorte. E é apenas um começo, eu acredito no seu trabalho, no seu potencial. Fique com Deus aí. Coragem, fé e o sonho não pode acabar. Obrigado, gente, muito obrigado aí. Vamos chegar.